faccio un favore, mi tradessi in fretta. Una buona media che non seja requentada, um pão bem quente com manteiga, aberto um guardanapo. Um copo d'água bem gelada, fecha a porta da direita com muito cuidado. Eu não estou disposta a ficar exposta ao sol, pra perguntar ao seu freguês do lado qual foi o resultado do futebol. E você ficar limpando a mesa, não me levanta e não pago a despesa. Pra pedir ao seu patrão uma caneta, um dinheiro, um envelope e um cartão. Não se esqueça de me dar palito e um cigarro pra espantar mosquito. Pra dizer ao charuteiro que me preste uma revista, um cinzeiro, um isqueiro. Faça o favor de me trazer de pressa uma boa média que não seja requentada, um pão bem quente, manteiga, aberta um guardanapo. Um copo d'água bem gelada, fecha a porta da direita com muito cuidado. Eu não estou disposta a ficar exposta ao sol, pra perguntar se eu freguei do lado qual foi o resultado do futebol. Telefone ao menos uma vez para 344333 e ordene ao seu Osório que me mande um guarda-chuva aqui pro nosso escritório. Seu garçom me empresta algum dinheiro e eu deixei o meu cumbiqueiro. Pra dizer ao seu gerente que pendura essa despesa no cabide ali em frente.